Aleluia! A paz do Senhor Jesus Cristo! Minha Bíblia está aqui aberta em Gênesis capítulo 9, a partir do versículo 20. E começou Noé a ser lavrador da terra e plantou uma vinha, e bebeu do vinho e embebedou-se. E descobriu-se no meio de sua tenda, e viu Cã, pai de Canaã, a nudez de seu pai, e fê-lo saber a ambos seus irmãos fora. Então tomaram sem Jafé uma capa, puseram-na sobre ambos os seus ombros, né? E indo virados para trás, cobriram a nudez de seu pai. Os seus rostos estavam virados, de maneira que não viram a nudez de seu pai. E despertou Noé de seu vinho, e soube que seu filho menor lhe fizera. E disse: maldito seja Canaã, servo do servo seja dos seus irmãos. E disse: bendito seja o Senhor, Deus de Sem, e lhe seja Canaã por servo. Alargue Deus a Jafé, e habite nas tendas de Sem, e seja lhe Canaã por servo. E viveu Noé, depois do dilúvio, 350 anos. E foram todos os dias de Noé, 950 anos, e morreu. Amados, quem é que não falha, né, amados? Atire a primeira pedra. Não estou dizendo brincar com o pecado, estou dizendo que nós estamos num processo e todos nós ainda somos muito imperfeitos. Tememos a Deus, não brincamos com o pecado. Eclesiastes 7:20 diz que não há nenhum justo que faça sempre o que é certo e nunca peque. A Bíblia diz em Provérbios capítulo 11, versículo 25, que aquele que rega será regado, que a alma do generoso prosperará. Então nós vemos que é uma lei de prosperidade para aquele que é generoso e que serve ao corpo de Cristo. A Bíblia diz que há galardão até por um copo de água fria que você der por amor a Cristo, em nome de Cristo, para a glória do Senhor. Vemos aqui que aqui havia uma esquina, uma oportunidade dupla, ou de julgar, criticar, zombar, né? Fofocar, ou no caso, interceder, servir, proteger. Nós vemos que são duas posturas que determinaram, olha aí, um futuro bem diferente. Nós vemos que aqueles que encorajaram, que suportaram, que não que concordaram com o pecado de seu pai, mas que amaram o seu pai apesar disso e o ajudaram a sair da situação. Não é? Aí está a unção de Deus na sua vida, o ministério de Deus na sua vida, não é para julgar, criticar, desprezar os que estão falhando, mas encorajá-los a sair do pecado, se arrepender e se converter. Sabe, não é aquele que fica brigando, discutindo, julgando as pessoas, ridicularizando as pessoas, mas sabe, é aquele que ajuda as pessoas a se arrepender e sair do pecado gradativamente. É um processo. E nós vemos aqui que Noé falhou e ali Sem e Jafé o ajudaram e foram honrados. Hoje podemos ver que a raça semita, os judeus, são vários prêmios nobres e é considerado um povo mais sábio, e além daquele que é cheio do Espírito Santo, é o Israel espiritual. O que nós vemos, amados, é que muitas vezes a pessoa, ela está diante da palavra, mas ela tem falhas, defeitos, como todo mundo. Ela está num processo, irmãos, errando cada vez menos, mas está errando. E é preciso nós termos paciência com as pessoas, porque Deus também tem paciência conosco. Então a pessoa está ali diante da palavra e ela ainda não sarou. Você não deve zombar, criticar, cobrar comportamento ou desdém com o seu semblante, ou pregar duro, porque a pessoa não sarou ainda. Sabe que luta que ela está passando para crer na cura divina, pregar a cura divina, sendo que às vezes ela está sentindo dores no seu corpo, às vezes ela está enferma e mesmo assim ela crê na cura? Sabe que farto que ela está levando, que batalha que ela está enfrentando com o capeta, para além disso, ao invés de você encorajar e dizer, não, mas Deus está com você, interceder, jejuar por essa pessoa, você fica cobrando, dizendo que ela não tem fé, jogando na cara que se ela está doente é porque ela tem demônio. Então, você presta um grande desserviço, como você pode ver nesse texto aqui. As pessoas estão ali meditando na palavra, se alimentando da palavra, sendo encorajadas, mas elas estão sendo atacadas, irmãos. A pessoa está diante da palavra, está sendo encorajada ali, ela está sendo edificada ali, ela está sendo fortalecida ali, mas o combate contra o diabo, a carne, o mundo é constante. E aí a pessoa está, de repente, num conflito extraordinário, crendo ali por um fiozinho, às vezes até pregando a verdade, perseverando, meus irmãos. E aí vem alguém para desmontar a sua fé, para derrubar, para criticar, para cobrar perfeição de 0 a 100, como se isso fosse dessa maneira. Tudo é um processo gradativo. Então, nós estamos falando entrega, confia e o mais o Senhor fará. Nós temos essa semana falado e o demais é com Deus. Deus
vai fazer o resto. Nós entregamos e confiamos. Hoje é a parte 3. E vemos, amados, que muitas pessoas estão se entregando a Deus com sinceridade, com simplicidade, estão avançando, né? O progresso é assim, é gradativo. Aviva sua obra ao longo dos anos. E ali vem uma pessoa com um olhar de desdém, de crítica, como aconteceu aqui. Julgando a pessoa porque ela não tem fé, ou ela deve estar em pecado, né? E joga pedra na pessoa. Quer dizer, o pouquinho de fé que a pessoa tem, ela não está sendo ajudada por essa pessoa. Ela não está vendo uma nutrição. Essa pessoa é como um vampiro, tóxico, cobrando comportamento. É como uma pessoa altamente destrutiva. É uma escolha ser destrutivo ou nutritivo. Aqui nós vemos nesse texto que dois filhos foram nutritivos, o outro foi destrutivo. Então, além da batalha com o capeta, com a batalha tremenda que está tendo ali, ou financeiro, na família, né? Ou uma batalha na saúde, espiritual, sentimental, seja o que for. Ainda tem os falsos irmãos, Satanás transfigurado em anjo de luz, que entram no território do Senhor para escarnecer, para jogar na cara, para cobrar comportamento imediato, mudanças radicais rápidas. Então não é uma palavra com graça, com nutrição, não é o que coopera, que encoraja, mas parece que desencoraja mais ainda a pessoa. Parece que tira dela a última certeza que ela tinha. Será que eu tenho fé mesmo? Depois que essa pessoa falou, estou até duvidando que Deus está comigo. Depois que essa pessoa falou naquele estudo, acho que eu não tenho fé. Eu acho que Deus me deixou, eu acho que eu devo ter alguma coisa errada, né? E a pessoa está ali com sinceridade, com simplicidade diante do Senhor, com seus pecados cobertos com o sangue de Jesus, né? Está ali. A Bíblia diz em Romanos 8, 1 e 2, que aquele que está em Cristo, ele, nenhuma condenação há para ele, que está andando no Espírito, na lei do Espírito de vida, né? Pela graça. Então, não é que essa pessoa seja perfeita. Aqui vemos que Noé era justo, mas ele não era perfeito. Jó era justo, mas não era perfeito. Ele confiava no Senhor e estava se entregando. Confiava no Senhor e estava se entregando. Então tudo isso é um processo. Deus não está vendo seus defeitos e falhas confessadas. Lá em 1 Coríntios capítulo 11, versículo 31 e 32. E quando eu reconheço o pecado, chamo o pecado de pecado, Deus não vai julgar aquele pecado. Ele vai se tornar meu advogado. Vai me ajudar gradativamente a sair daquilo, a me arrepender de verdade, a me converter. É tudo um processo. E vemos, amados, que às vezes a pessoa está se entregando a Deus e ainda não aconteceu. José foi contar o seu sonho e seus irmãos se ridicularizaram. Então, ao invés de ajudar, de ajuntar, né? Aquele que não ajunta, espalha. Em vez de cooperar, incentivar, então tem os desanimadores de plantão. Tem que tomar muito cuidado com esse tipo de pessoa. Essas são Satanás transfigurado em anjo de luz, sabe, irmãos? Parece que são melhores que você, mas na verdade estão ali não para te edificar, mas para te julgar, criticar, derrubar mesmo você e provar que você não tem fé. Colocar suspeita, dúvida no teu coração. Aí o que nós vemos, amados, que muitas vezes a pessoa está num processo, como José, que ainda não tinha alcançado o seu sonho. E bem entre o sonho e a realização do sonho, né, que Deus tinha dado para ele, a visão, vem aqueles desanimadores de plantão dizendo: Deus nunca vai fazer, você não merece, você está errado, Deus não está com você, né? Como Senaqueribe, que falou para Israel: olha, foi Deus que me enviou para destruir vocês. Se você pensar assim que é Deus que está enviando, aí você desanima de vez. Né? Diz Isaías 54,15: poderão se levantar ataques contra você, mas não vem de mim, diz o Senhor, né? Então Deus, ele é contra o nosso pecado, mas ele nos ama, então ele quer nos levar ao arrependimento, ele está trabalhando com graça, e é um processo maravilhoso. E as pessoas são cheias do Espírito Santo, não são pessoas que concordam com o pecado, alisam o pecado, dizem que não tem importância, não. A moderação não está em nem ficar criticando, zombando e ridicularizando, cobrando comportamento, e nem dizer: não tem problema, pode continuar pecando, Deus é amor, não há problema nenhum. Não, isso é outro extremo. A moderação é: isso é pecado, sim, eu vou te ajudar com mensagem diária, eu vou te alimentar, eu vou interceder, vou jejuar, vou procurar dar bom testemunho, vou ter paciência com você, porque é um processo, e do que você vai recebendo através da minha vida, você vai se fortalecendo. Então, aí está uma pessoa sábia, que está nutrindo a outra com o dom que recebeu, com a graça que recebeu, está repartindo o dom, está sendo um canal de bênção. Então, Deus nos ungiu como corpo, não para o rim brigar com o fígado brigar com o coração e competir, ver qual que é o melhor, não. Mas para um cooperar com o outro, lavar os pés uns dos outros, servir os outros, né? Então, vemos aí que sem Jafé fizeram isso e foram honrados. Você vai ser honrado se ao invés de ver o defeito do irmão, criticar, julgar, desprezar, fofocar, você interceder, ajudar, crer na mudança dele, né? E procurar ajudá-lo no que você puder.